Olá, turminha, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula? Aula 9, os bosques e as florestas dos contos. A professora irá ler para vocês três trechos de três contos, tá bom? E aí nós vamos realizar a atividade. Então vamos lá. O que vamos aprender nessa aula? Vamos ler alguns trechos dos contos que descrevem os lugares em que os personagens vivem. Dê as passagens que descrevem os bosques e as florestas, típicos dos contos tradicionais. Então vamos lá. O primeiro conto, O Príncipe Rã ou Henrique de Ferro. O castelo real ficava ao lado de uma floresta sombria, na qual, embaixo de uma frondosa tilha, havia uma fonte. Agora eu vou ler o outro trecho. Chapeuzinho Vermelho. Chapeuzinho Vermelho pegou o cesto e foi embora. A mata era cerrada e escura. No meio das árvores, somente se ouvia o churiar de alguns pássaros e, ao longe, o ruído dos machados dos lenhadores. A essa altura, Chapeuzinho Vermelho já tinha esquecido do lobo e da aposta sobre quem chegaria primeiro, e andando devagar pelo atalho, parando aqui e acolá. Ora era atraída por uma árvore carregada de pitangas, ora ficava observando o voo de uma borboleta, ou ainda um ágil esquilo. Parou um pouco para colher um maço de flores do campo. Encantou-se a observar uma procissão de formigas e correu atrás de uma joaninha. Agora eu lerei para vocês o terceiro trecho, que é A Bela Adormecida. Alguns mais audaciosos tentaram sem êxito chegar ao castelo. A grande barreira de mato e espinheiros, cerrada e impenetrável, parecia animada por vontade própria. Os galhos avançavam para cima dos coitados que tentavam passar. Seguravam-nos, arranhavam-nos, ia fazê-los sangrar e fechava as mínimas frestas. Percebam-se que nesses três contos ele descreve as matas e as florestas dos contos. Agora, como no 2 aqui, como você imagina um castelo habitado por princesas e príncipe? Faça um desenho bem bonito aqui e poste no grupo que eu quero ver, tá bom? Um grande abraço a todos, até a próxima aula. Tchau!